Bem, agora estou aqui ao lado do Tenente Alexandre, que vai falar para a gente aí. Tenente, como é que está o policiamento durante esses dias de festa aqui em Ouro Fino? Tem notado aí que a cidade está mais cheia de policial, né? Fazendo esse tipo de trabalho aí, né? Isso, boa noite. Desde o dia 9 de dezembro, nós recebemos aí um reforço no policiamento, justamente para fazer essa prevenção durante o período de Natal. Nós recebemos 10 soldados que chegaram do dia 9 de dezembro e vão ficar até o dia 31, até o final de dezembro com a gente aqui, para proporcionar mais segurança no comércio, principalmente nessa época que o comércio tem um horário de funcionamento diferenciado, mais pessoas, mais dinheiro circulando. Então nós temos esse reforço para trazer a segurança para a população de Ouro Fino. Quer dizer que esse pessoal que está aí só dando um reforço, não é efetivo aqui da nossa companhia não, né? Isso, é um reforço que veio de Pouso Alegre, do curso de formação de soldados. Eles vão ficar esse período e logo depois, com a formatura deles, provavelmente nós vamos estar recebendo alguns deles aqui na nossa cidade. Tenente, e um balanço até agora, hoje é dia 20 de dezembro ainda, né? Tem mais 5 dias do Natal, depois mais o período da outra festa que é o Réveillon, né? Como é que está sendo aí? Está tranquilo? Como é que está aqui em Ouro Fino com relação a esse tipo de trabalho? Como é que está muita bandidagem? Estão tendo muito trabalho? Como é que é isso? Não, está surtindo um grande efeito, principalmente furtos aqui na área central, praticamente não ocorreu do dia 9 até agora. Então, realmente, a gente vê que realmente funciona o policiamento preventivo. É algo que a Polícia Militar tem investido muito e realmente traz um grande resultado para a população. Bem, estou aqui ao lado do Tista Baganha, né? O João Batista Baganha, o Tista Baganha, que é proprietário de uma das mais antigas e tradicionais lojas, né, de presentes aqui da cidade de Ouro Fino. Faz para a gente aí, Tista, uma avaliação até o momento, né? Como é que está o movimento de Natal esse ano aqui em Ouro Fino? Apesar da crise, como se tem noticiado, a projeção é que vai haver uma melhora de uns 5%, 7% por aí. E a gente se dá por satisfeito, porque a dificuldade que nós passamos dois últimos anos foi grande, então está havendo uma pequena recuperação. E aqui o pessoal encontra de tudo, né? Roupa, presentes, brinquedos, bijuteria. Uma loja bem variada, né? É uma tradição da Casa Baganha, né? Brinquedo, calçado para adulto e infantil, confecção adulto e infantil, presentes. Então a gente procura ter um mix de produto para agradar a nossa freguesia, que já é fiel há bastante tempo. Me diga uma coisa, Tista. Você acha que hoje, dia 20, né? Nós estamos a 5 dias do Natal, né? E também deve ter sido injetado um bom dinheiro com a segunda parcela do 13º. É o resultado desse movimento, está um movimento bom hoje, né? Ah, sem dúvida. Hoje nós estamos satisfeitos com o movimento. Essa injeção de recurso com a comunidade reflete no comércio. Em primeiro plano já reflete, né? Então nós estamos aguardando que vai ser melhor ainda. O trabalho que a Associação Comercial faz e também a própria Prefeitura, né, decorando a cidade, promovendo, ajuda o comércio? Ah, sem dúvida. A Associação dá um respaldo muito bom para nós, né? E a gente acompanha e vê que o Paulo, o Romero, o pessoal trabalha em prol do comércio mesmo. Estamos muito satisfeitos. Mesmo a Prefeitura também, enfeitando a rua, fazendo alguma coisa sem também? Sem dúvida. O respaldo da Prefeitura tem sido muito importante, né?